Então, pessoal, olha a situação desse freezer, tá? A marca Gelopar, uma marca até boa, né? Então, olha a situação da condensação dele. Olha, o freezer nunca foi mexido, entendeu? Freezer assim, original ainda, né? Então, nós vamos fazer uma limpeza nesse equipamento, certo? O ventiladorzinho dele aqui, o microventilador dele está bambo. Tá batendo aí, tá vendo? Então nós vamos dar uma geral aqui pro cliente para ele voltar ao normal. Daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que ele vai estar, tá bom? Aí, pessoal, puxei a unidade para fora, tá certo? Olha aí a sujeira, tá vendo? Um último técnico veio cá, amarrou esse ventilador, porque ele tava a bomba aqui, ó. Tá pegando aqui na condensadora. Tem tempo de furar a condensadora. Mas ele pegou, amarrou esse araminho aqui, falou, vou fazer uma gambiarra aqui para segurar esse motorzinho. Amarrou, era só pegar, puxar e pôr o parafuso de baixo, né? Aqui de baixo. Não fez isso. E a gente tá aí para poder resolver esse probleminha, certo? Vou dar uma geral, uma limpeza aqui. Passar só uma vassoura, porque aqui não tem lugar de escorrer a água, certo? Mas vamos passar uma vassoura aqui, tirar o máximo de sujeira possível, tá bom? Daqui a pouco eu mostro como é que vai ficar. Bom, o problema aqui, pessoal, que estava acontecendo aqui é esse barulho, tá vendo? Ele estava pegando aqui, ó, na condensação. Eu esqueci de mostrar, vou mostrar agora, tá? O barulho estava assim, certo? Vamos ventilar como é que tá o micromotor. Então o probleminha é esse aí, tá bom? Vamos resolver aqui e deixar o cliente satisfeito. Olha a sujeira que saiu, pessoal, da limpeza básica, só a limpeza básica, tá, pessoal? Olha a sujeira que saiu. Tá vendo? Acumula mesmo, galera. Tem um ventilador que puxa, agarra entre essas molas aqui da condensação, tá vendo? E tem que sempre estar limpando diário, tá bom? Olha a sujeira. É isso aí, pessoal. Foi feita uma limpeza básica, tá certo? Foi passado aqui um pincel, um paninho. O bom mesmo era se tivesse jogado água, mas a cliente não optou por jogar água, porque aqui na área dela não tem lugar de escoamento de água. Então ela falou assim, não, passa só um pano, faz só a limpeza básica. Foi feita a troca do microventilador, certo, pessoal? Tava quebrado o suporte dele. Agora tá aí funcionando bacana, tá bom? E é isso aí, pessoal. Mais um serviço feito pela LG Central Refrigeração. Se vocês precisarem do nosso trabalho, nós estamos à disposição, tá bom? Para tirar qualquer dúvida também, tá bom? Estamos aqui da região de Betim, Minas Gerais. E é isso aí, pessoal. Um abraço e até o próximo.